Lockdown, mano, aqui. Volta pra cá, volta pra cá. Anda minha força. Tá, anda por aí, anda por aí. Pode andar, pode andar, pode andar. Deixa mais segurança, deixa mais segurança. Fundo aqui, aqui, Ok. Não, mais que o áudio. Yeah, I have to stop you. Sasha. Yeah, I know.